tava lá, não. Ela tá assim. Eu não tava lá, não. Tava. Eu não tava lá, não. Eu não tava lá, não. Sai daqui. Eu não tava lá, não. Eu não tava lá. Fala embaixo. Sai daqui, rapaz. Sai daqui. Porra, sai daqui, meu. Sai daqui. Sai daqui. É doido, é.